Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E é o seguinte, galera, eu vou fazer aqui dessa vez é um vídeo só com todas as moedas, beleza? Então tá, vamos lá, vamos começar aqui pela moeda dourada. Vamos lá, mostrar pra vocês onde se encontra. A primeira moeda dourada está aqui, você vai cair no domínio do destino. Tô jogando no modo solo, vamos tentar não causar muito multo, né? Eu sei que tá aqui, agora vamos descobrir onde está. Eu sei que tá aqui, ó. Bem aqui, cadê? Bem aqui, marca aqui, meu filho, bem aqui. Agora, onde? Tomara que seja fácil, vamos procurar. Assim que eu encontrar, eu volto aqui pra mostrar pra vocês, pera aí. Galera, tá aqui, ó. Você vai ter que vir aqui no subsolo, na sala principal aqui dele, você vai entrar na sala e vai vir aqui no subsolo, perto da adega aqui, ó. Tá aqui, pegar a moedinha. Foi difícil, hein? Foi difícil. Subsolo, só ir lá e pegar, beleza? Bom, vamos lá. Agora vamos para as moedinhas roxas. Moedas roxas, vamos lá. Vamos lá, galera. A primeira moeda roxa tá ali naquela ilha ali, ó. Vamos sempre usar os equipamentos que a gente consiga usar, né? Tá aqui nessa ilha. A localização exata vamos descobrir agora, tá? Tá aqui, ó. Tá por aqui. Acho que dá pra ver aqui, ó. Pera aí. Deixa eu ver o nosso roxo aqui. Aqui, aqui, aqui. Bem aqui, ó. Deixa eu dar a localização exata onde que eu tô. Bem aqui, ó. É C2. Você vai ver aqui. É só pegar. Pelo menos não tá bugado, né? Porque da outra semana tava tudo bugado. E pegar aqui pra você ganhar seu XPzinho aqui. Show de bola. Ela voa em cada lugar que até Deus duvida. Por que ela pula tanto esse jeito, essa XP roxa, hein? Pula demais. É difícil realmente pegar todas. Não é muito simples, não. Acho que eu vou pegar agora, hein? Aí, peguei todas, show de bola. Vamos para a segunda moedinha roxa, beleza? Vamos lá, segunda. Galera, a segunda moedinha roxa tá aqui, ó. Você vai ter que vir até Bosque Choroso e vai estar bem aqui, ó, ó. Bem aqui no chão, bem simples de achar, tá aqui, ó, ó. Deixa eu marcar aqui na sua localização. A localização é bem perfeitinha aqui. E eu meio que me dei bem aqui nessa parada, ó. Localização D5. Pegou a moedinha. Show de bola e corre porque tá vindo já aí, pra você não cair lá, né? Tá vindo já a tempestade. Cara, joguei modo solo, uma jogada só, consegui pegar a roxa, as duas roxas e a dourada. Muito bem, galera, agora estamos indo para as moedas azuis, beleza? A primeira moeda tá aqui, você encontra no... bem aqui, Litoral Límpido, tá? Vamos lá, vamos mostrar pra você exatamente a localização delas. É, tem uma só aqui e a outra bem pertinho. Dá pra fazer no mesmo... Pega o carro e vai lá e dá pra fazer juntinho, tá bom? Vou mostrar pra vocês aqui onde é que tá. Tá aqui, ó. Bem aqui... Bem aqui não. Tá em algum lugar aqui. Vamos tentar pegar sem morrer. Tá aqui, ó, nessa meiuca aqui. Agora, onde, cara? Eu não sei. Tem que entrar aqui, ó. Eu acho que tá aqui dentro. Ó, dá pra ouvir o barulho. Bem aqui, ó. Esse gnomo, ó. Quebrou o gnomo. Show. Só pegar. Vamos pra próxima, vamos pra próxima. Mostrei pra vocês onde tá. Só quebrar o gnomo, tá? Vamos pra próxima moeda, vamos lá. É isso mesmo, vamos lá. Segunda moeda roxa, tá aqui, ó. Você vai vir aqui em Alameda Arborizado. Você vem nessa casa aqui, ó. Nessa casa aqui do cantinho. Já entra aqui nela. Já vou mostrar pra vocês onde é. Na boa. Eu já tinha achado, eu não peguei pra mostrar pra vocês. Por quê? Porque simplesmente eu tava no gás. Bom, eu olhei pra ver se eu tava gravando, tava gravando. Você vai vir aqui no segundo andar, ó. Tá aqui, você tem que destruir esse baú. Destruiu o baú, pegou a moeda. Show de bola, beleza? Desafio pronto, vamos pra terceira moeda, hein? Eu vou dar a dica. Terceira moeda, você vai vir aqui, ó, pra poder pegar ali um portal, tá? Você vai vir ali no local do... Vai vir aqui, ó, vai vir aqui. Beleza? Vai vir aqui, vai pegar o portal e já vou dar a coordenada pra vocês. Espera, deixa eu chegar lá. Muito bem, ó, pegamos o portal e vamos agora pra onde? Vamos lá pro estacionamento lá. O estacionamento? Drive-in, drive-in. Vamos pro drive-in lá. E eu vou mostrar pra vocês a coordenada certinha. Essa aqui, ó. É 3, tá? A próxima moeda roxa. Terceira e última moeda roxa, beleza? Vamos lá.
Moeda roxa nada, tô falando errado, galera. É moeda azul. Roxa não, azul. Azul, pô, azul, que roxa. Ah, pode ser até violeta, mas roxa não é. Você vai vir aqui nesse cantinho aqui, ó. E ela tá aqui, bem aqui. Bem fácil pegar a moeda azul. Yeah, conseguimos, show. Agora vamos para as moedas verdes. Moedas verdes estão bem espalhadas. Vamos lá, moeda verde agora. Vamos lá, galera, chegamos aqui. A primeira moeda verde está bem aqui. Ó. Bem aqui em cima, é bem fácil você achar. A localização é essa aqui, ó. Vou marcar para vocês. Tá aqui, ó. A localização é F4. Você vem aqui, pronto, encostou, pegou. Vamos para a próxima aqui. Aqui é... Problema das moedas verdes. Já deixa o like aí, galera. A moeda verde dá muito trabalho porque é tudo muito longe. Então você vai voltar ali e vai pegar, ó. Foi o seguinte, vai voltar ali e vai pegar o portal, beleza? Para ir para a próxima moeda verde, vamos lá. Muito bem, galera, vamos lá. Segunda moeda, segunda, ou pelo menos a outra moeda verde, né? Eu tô falando segundo porque eu tô indo nessa ordem aqui. A outra moeda verde tá por aqui, ó. Você vai daqui, de repente já era para ver, né? Ela tá no meio, de repente, das árvores aqui. Aqui, aqui. Ali, em cima da chaminé aqui, ó. Segunda moeda verde tá aqui, ó. Vamos sair aqui. Vamos aqui pegar um negocinho, né? Porque a gente tem que subir ali, não tem madeira, não tem nada. E botei um lugar errado. Putz, viu? Vamos lá. Eu coletei 100 de madeira, show. Ainda botei ali, cara. Mentira que eu ainda não consegui. Meu irmão, é muito. Você vai vir aqui, show. Pegou a moedinha verde, beleza. Já pega o helicóptero aqui e já vamos para a próxima, beleza? Vamos para a próxima aqui. Galera, a terceira fica... A terceira, a outra aqui fica no H5, tá? Aí é H5. Vamos lá, vamos descer ali. Exatamente aonde é, eu não sei. Nós vamos descobrir também. H5, vamos lá. Vamos lá, outra moedinha tá aqui, galera, ó, ó, H5, você vai vir aqui, ó. Ó que show, vamos deixar o helicóptero aqui. Você deixa o helicóptero aqui. Deixa ele aí e vamos aqui pegar a próxima moeda. Só cair aqui na boa. Uou, pegamos a terceira moeda, show. Vamos agora pra quarta e última moeda, beleza? Vamos lá. Muito bem, estamos chegando aqui na quarta e última moeda verde XP Coin, pra gente poder logo subir de nível, e ela tá aqui, ó. Quer dizer, tá aqui, ó. Não sei onde tá, vamos pegar agora juntos da sétima semana, hein? Cara, esse lugar aqui é muito detonado. Eu quase não venho aqui. Ah, você tem que pegar alguma coisa pra poder... Não é nem isso aqui não, né? É porque você tem que... Se cair aqui, ferrou. O negócio é tentar andar por cima, vamos lá. Tá ali em cima, se eu não me engano. Vamos ver onde tá, eu não sei. Mas se eu não tiver... Ah, a moeda tá aqui embaixo, não tá em cima dessa vez não. Eu vi um barulho aqui de moeda. Aqui, dentro do fosso do elevador. Tá aqui, ó. Então você vai vir aqui na sua coordenada. Deixa eu dar a coordenada certinha aqui, ó. Onde eu tô. É... B1. B1 dentro do fosso do elevador. Pronto, show de bola. Pegamos todas as moedas da sétima semana e subimos de nível, nível 81. Se te ajudou, se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Se te ajudou, não esquece de se inscrever aqui no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook e nas redes sociais. Tamo junto, valeu, galera. Até o próximo vídeo. Fui.